Oi gente, voltei, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou levar vocês para ver como é que eu faço para pegar madeira lá embaixo, né? Então gente, estou sem madeira, meu esposo saiu de manhãzinha para pegar mais madeira. Ainda tem umas madeiras lá embaixo, mas não está cortada. E aqui ele deixou, né, cortada, já acabou. Então eu vou levar vocês para ver como é que eu faço, né, para carregar madeira de baixo para cima, tá bom? Se não tiver madeira, né, lá embaixo, eu vou ter que subir para olhar lá em cima. Vou procurar madeira. Então, vocês vão comigo para procurar madeira, tá bom? Então, continue vendo esse vídeo para ver como é que eu faço para trazer a madeira para aqui para cima, tá bom? Eu fico por aqui, curta meus vídeos e se inscreva no meu canal para me ajudar, tá bom, gente? Beijo, tchau, até o próximo vídeo. Nicola! O Nicola tá almoçando aqui, né, mamãe? Eu vou aproveitar que ele tá entretido. O Nicola já abandonou a comida e já está brincando. Olha só. Aí aqui já tem os lápis, né, de cores, ó. Aqui tem lápis de cor pro Nicola pintar. Aí eu dou pra ele livro pra ele pintar esse desenho. Cadê a caixinha? Tá aqui, meu amor, ó. O bolinho vai pintar de rosa. Cadê o rosa? É esse aqui, o rosa, ó. Pinta o bolinho de rosa. Pega. Esse é verde. Estou descendo agora. Estou com as bolsas. Para pegar a madeira. Vou dar uma olhada se tem madeira aqui dentro. Aqui embaixo não tem madeira. A gente coloca, né? Eu falo assim, os meninos colocam madeira aqui, ó. Aqui, aí aqui que meu esposo corta madeira. O Estélio, a madeira que ele deixou pronta já acabou. Aí eu vou ver se eu acho alguma madeira bem grossa aqui para me botar para durar até ele voltar, né? Ele saiu, o coitado do Estélio saiu de manhãzinha para cortar madeira. Aí eu vou ver como é que faço agora. Era para me ter pego o meu tripé, gente, não o cabo de apoio. Queria mostrar para vocês como é que eu faço. Achei madeira lá em cima, tem aqueles pedaços lá, não sei se dá para ver. Eu vou ter que ir ali pegar, não sei como é que eu vou fazer para ir ali. Que é alta, não sei se dá pra ver, ó. Tá vendo? Eu vou ter que subir ali. Vocês viram, né? Deixei o Nicola lá em cima pra pegar a madeira. Então eu vou me apressar aqui. Peguei a porta do depósito que tá arrancada, né? E coloquei aqui, ó. Fiz uma rampa. Aí agora eu vou subir lá, né? Vou ver como é que eu subo lá. Peguei um pau também, né? Pra me apoiar. Pra pegar a madeira lá em cima. Se eu não escorregar aqui, né? Eu acho. A porta não deu muito certo não, gente. Eu tirei, ó. Acabei tirando. Subi isso aqui. Dá uma olhada aqui se não tem nenhuma uma cobra. Eu morro de medo de cobra. Subi, tá vendo? O ruim da minha perna é porque quando é pra subir escada, ela não dobra. Eu subo com a perna dura. Mas pra mim subir barreiras, degrau, eu subo. Tá me incomodando um pouquinho agora porque já tá na época de trocar, né? E não tá confortável. Quando eu tô descendo ladeira, incomoda. Desci isso aqui, ó. Não desci, subi, tá vendo? Aí agora eu vou pegar a madeira e vou jogar lá embaixo. Jogar lá embaixo. Isso aqui é pesado, viu? Não sei se dá pra ver. Já tá com tanto tempo aqui que criou até raiz, né? Mas como eu tô precisando...
descer aqui porque tem uma árvore bem na minha frente. Bem no lugar que eu vou descer tem uma árvore. Pronto, já vou descer agora. Desci. Dificuldade porque tem essa coisa aqui na frente. Fica difícil de descer, mas eu consigo. Então eu vou lá botar a madeira, levar a madeira agora pra dentro. Deixa eu ver. Essa madeira do chão todinha eu joguei de lá de cima. Então agora eu vou botar umas duas dessas dentro da bolsa e vou carregar. Só umas duas que eu vou colocar porque possa ser que não cai, não aguente. É muito fraca essa sacola. Eu coloco. Uma madeira dessa demora a queimar. É por isso que é melhor carregar uma dessa grossa, porque vai demorar a queimar, do que tá carregando os paus menores, né, cortados. Vou botar duas. Eu falei, já rasguei. Já rasgou. A bolsa rasgou, eu vou levar assim mesmo, né? Vou mostrar pra vocês. E tem um rolo aqui que eu vou carregar no saco.